Quinta etapa da nossa série, Grande Prêmio da Espanha. É, tem classificação, vice-líder. Vice-líder depois de uma corrida interessante lá em San Marino, né? Mas Schumacher tá disparado na frente. Simbora que agora eu não fiz um quali muito bom. Vou largar só na décima posição. Uma Jordan que largou voando aqui. Como sempre, muito fácil ganhar umas posições aqui na largada. Bora, Raikkonen. Nossa, velho, que vacilo. Tô dizendo como é fácil. Não entendo porque eles freiam tão cedo às vezes. Ah, espalhei. Olha como é esquisito aqui, velho, o relevo. Essa curva é em subida. E aqui é plano. Aqui também, ó, tem uma subida esquisita. E aqui uma descida esquisita. Lá vem Kimi. Olha aqui também, de novo, aquele mesmo. Sobe e desce. As duas Williams aí brigando. Novamente os seis primeiros. As duas Williams, as duas Ferraris. Coulthard e eu, né? Kimi sétimo, como sempre. Não tem muita variação aqui. Mesma coisa sempre aqui esse jogo. Olha aqui como é esquisito, ó, como tem um morro aqui. Essa aqui, pra mim, que é a curva mais esquisita, porque aqui, ó, é subindo. A gente desce, sobe, desce. E aqui é plano, basicamente, quando essa curva é subindo, né? Nossa, tá dando umas travadinhas aqui, eu não sei quem me colou. Dos Williams estão brigando lá na frente. Setor 1 e 2 eu até me dou bem, mas o meu último setor aqui é bem ruim. Poderia ter um pouquinho mais de variedade, né, na performance dos pilotos. Sempre os mesmos pontuando. Vem, Kimi. Essa corrida aqui eu tô meio fora de ritmo, hein.
Um salve aí, Kimi. É Kimi colando em mim e eu chegando nas duas Williams. Essas duas últimas curvas que eu não acerto, velho. Bora, Montoya. Agressivo aí pra cima de Ralph. Vamos brigando que eu consigo me aproximar. Bora. Pulei de vez. O problema é que aqui eu sempre erro. Olha, véi. O carro sai muito de frente nessas duas últimas curvas. Lá vem Kimi. Caprichar aqui nesse último setor, velho. Sem errar, Pablo. Bem melhor agora. Ainda assim, Kimi sempre cola aqui. Mas eu tô mais perto das Williams, né? Mergulhar. Olha o dive. Meu Deus. Uma vez que você cola neles, é fácil passar. Eles freiam muito cedo quando você tá colado. Pobre do Kimi, sempre sétimo, nunca pontua. Errei.
equipes continuam brigando, ó, as duas Williams. Nossa. Olha, eu tô tirando pra curta. Toda vez do meio pro fim, parece que os bots vão perdendo muito desempenho. Nossa, como eu errei aqui. É, tirei uns 3 ou 4 décimos aí pra curta. Olha, olha. Errei. Olha, Rubinho assumiu a liderança. Nossa, errei a marcha aqui. A 3.3, de repente eu chego em curta, viu? E duas Williams brigando. De repente eu chego nele ainda. Largando em décimo. Sim, no quali eu tive um ritmo muito fraco. Muito fraco mesmo. Eu larguei atrás de uma BAR, de uma Arrows. Aí chega aqui na corrida, ó. Eu passei a McLaren de Kimi. Demorei um pouquinho pra passar as duas Williams, mas já abri muito. Tipo, elas não são ameaça mais. E eu tô chegando em Kuta, que é o P3. Eu acho que os bots perdem muito desempenho aqui em relação ao quali. Olha a distância que eu já abri. Olha, eu tô mais perto de Coulthard do que das duas Williams agora. Tô bem mais perto de Coulthard agora do que as Williams de mim. Opa! Dá pra buscar esse pódio.
essas lombadas que esse jogo tem. Vou chegar. Cinco voltas por fim. Alguém rodou aí no setor 2. Será que foram uma das Ferraris? Eita, agora que eu colo mesmo. Ele chegou no retardatário. E esse rebote não passa retardatário de jeito nenhum, ó. Olha isso, brother. Que sorte que não quebrou meu bico, viu? Schumacher é líder de novo. 1.2. Vamos que dá. Oi, Kuta. Mergulhar. Olha o dive. Eita! Nossa, ele... Aqui eu não vi a curva. Na próxima eu passo. Vamos lá, 3 pro fim. Ele vai se enrolar ali com o retardatário. Sempre tem uma Toyota aqui no fundão, né? Olha como ele vai lento. Vou mergulhar aqui, ó. Tava longe. Essa curva aqui é muito esquisita ali, o relevo, velho. Segura. Nossa. Zero cinco, velho. Meio segundo. Vamos ver se aquele retardatário ali me ajuda. Eita.
Aí ficou fácil demais. Aí ficou fácil demais. Oito ponto dois para Rubinho. Mas vem Kuta. Vem. Em nada. Última volta. Montoya, a melhor volta. Agora ele resolveu andar depois que eu passei. Nossa, errei. De P10 para P3. Tá bom. Excelente. Excelente. Tá aí, dobradinha da Ferrari, Schumacher, Rubinho, eu em terceiro. Coulthard colado em mim, depois as duas Williams, como sempre. Mais uma vez, Kimi, é sempre as duas Williams em quinto e sexto. E Kimi em sétimo, sempre. Não tem pra onde. E aí a classificação. Schumacher, 3 vitórias em 5 corridas, 42. Eu continuo na vice-liderança, né? Rubinho passou Coulthard. Eu tenho 20, tá embolado aqui. Rubinho, eu 27, Rubinho 23, Kuta 22. Depois a dupla da Williams empatada com 8 pontos. E campeonato de equipes continua a mesma sequência. Ferrari, Jaguar, McLaren e Williams. Ninguém pontua além de nós 6, nenhuma equipe pontua além dessas 4.